E aí, rapaziadinha, de boa, mano? Desculpa aí não ter feito um unboxing desse teclado aqui, mano. É porque, tipo assim, como que eu posso me explicar? Eu faço conteúdo de Free Fire, mano, e é a minha primeira vez fazendo, tipo, com a minha voz, tá ligado? Então, é bem difícil eu falar uma coisa certa neste vídeo, sem gaguejar, sem nada. Então, hoje eu vou abrir esse teclado aqui, o Fan 60 Pro, um teclado muito reconhecido aí pelo preço. E ele é magnético, mano. Então, muito bom. Na minha opinião, é um dos melhores. Jogar Free Fire, jogar diversos jogos, tipo Fortnite, essas coisas, mano. Então, vamos pro unboxing. Até o LED aqui do microfone, mano, pra ficar mais legal. Então, vou começar logo, fazer esse unboxing logo aqui, porque eu já tô ansioso já. Eu já quero logo esse teclado nas minhas mãos. Quero jogar, quero puxar a capa. Mano, eu queria dizer pra vocês que infelizmente eu já abri esse teclado já. Então isso daqui é um fake, rapaziada. Então eu só coloquei as cores de novo dentro da caixa pra fazer esse vídeo. Então desculpe, entendeu? Eu fui muito ansioso. Mas é isso, né? É a vida, né? Pra vocês terem uma noção, já tem isso daqui, ó. Que, mano, eu achei muito bom isso daqui. Porque não entra poeira quando a pessoa terminar de jogar. Aí no outro dia tá bem limpinho, sem poeira nem nada. Mano, muito bom, nota 10. Isso daqui é uma caixazinha que eu não entendi porque que é desse tamanho. Ó, eu não entendi por causa disso daqui, ó. Uma caixa desse tamanho pra uma coisa desse tamanho. Pô, não faz sentido, cara. Pra mim não fez sentido nenhum. Mas tudo bem, né? Pelo menos veio, né? Não veio uma preda, né? Pro lindão, maravilhoso teclado, porque as caixas vai tudo pra colar. Isso daqui, o maravilhoso teclado. Mano, muito bom, cara. Gostei muito. A cor dele é perfeita. Ao black, do jeito que eu pedi. E eu também gostei disso daqui, ó. Eu não sei como que se chama isso daqui, mas eu gostei. Pra ficar um pouquinho inclinado, pra ficar melhor. Eu acho que as pessoas que gostam mais é quem joga Fortnite, né? Fica bem melhorzinho pra jogar. Aí ó, fica bem altinho, mano. Do jeito que os caras gostam. Mas eu não vou usar porque eu não me acostumo com isso. Então eu prefiro jogar normalzinho. Normal. Rapaziadinha, tá aqui, mano. Eu não sei porque que tá desconectando, mano. Pronto. Tá aqui. Mano, o LED é muito perfeito. Eu não sei se vocês perceberam, mas eu troquei. Eu coloquei uma camisa. Porque eu tô morrendo de frio, mano. E, mano, é espetacular, mano, esse teclado, mano. Olha isso, cara. Eu não tô sendo nem patrocinado porque eu sou bem pequenininho, né, no YouTube. Então, nem tem como, mas se alguém quiser aí, ó. Tamo junto, hein? Mano, eles, tipo assim, eles são bem conhecidos como uns LED muito bonitos, tá ligado? Eles também estão bem conhecidos, mano, lá no TikTok por causa do LED dele girando, mano. É muito satisfatório ver, mano. Então, eu acho que ele ganhou uma famazinha bem mais como esse LED, mano. Vou só mostrar pra vocês, porque eu acho que provavelmente vocês não estão sabendo qual é, mano. É esse daqui, rapaziada. Ele fica girando ao redor. Aí vai voltando, mano. Tipo assim, lá no TikTok, mano, é muito satisfatório, mano. É bem satisfatóriozinho. Vou mostrar também, mano, o barulho dele, mano. Porque ele é muito silencioso, rapaziada. O barulho desse teclado aqui é silencioso. Porque tem muita gente que gosta, mano, de jogar de madrugada, né, também. Então, tem muita gente aí que joga com switch azul, mano. Então, o switch azul é um dos piores para jogar de madrugada. Porque parece que tá o que? Tá batendo nas paredes, tão barulho que tá, mano. Eu acho que eu nem mostrei pra vocês os LED, mano. Mas primeiramente eu vou só mostrar o barulho dele. E depois eu vou mostrar todas as configurações certinhas do LED, mano. Pra vocês escutar bem direitinho. Mano, muito satisfatório do barulho dele, mano. É silencioso, então eu recomendo muito pra quem gosta de jogar de madrugada. Muito bom, mano.
Agora para vocês, para finalizar o vídeo, mano, bem certinho, para não deixar muito grande e muito chato de assistir, eu vou só mostrar logo as configurações certinhas dos LED, mano. Então, primeiro eu vou mostrar as cores. Tem vermelho, verde, azul, laranja, roxo. Eu não conheço essa cor, acho que é verde, mais um pouquinho mais claro. É branco e colorido, mano. Agora as configurações, mano, é tipo assim, ó. Ele girando não, né? Ele se contornando todo o teclado. Ele indo em cada tecla. E é isso, rapaziada. O vídeo vai ficar por aqui, mano. O teclado é 10/10. Não falta nada nele, mano. É muito bom. Recomendo muito, rapaziada. Então já deixa o seu comentário aí, sua avaliação. Pra quem gostou e não gostou, mano. Porque pra mim não falta nada, mano. Então é isso, rapaziada. Deixa o like. É nóis, rapaziada. Tamo junto.